Uma coisa muito importante de você entender é a direcionalidade de captação de um microfone. Esse é um microfone cardioide, isso quer dizer que ele capta um formato de coração na frente dele. Como assim um formato de coração? Ele rejeita tudo que está atrás, pega tudo que está na frente e pega um pouco dos lados. Como você pode ver na imagem, ele tem um formato de coração. Esse é o formato mais comum que você vai encontrar na maioria dos microfones, principalmente os dinâmicos. Já os condensadores possuem um switch, uma chavezinha onde você pode trocar o padrão polar. O padrão polar é isso, é a forma como ele capta. Então você tem o cardioide, você tem o supercardioide, você tem o figura 8 e você tem o omnidirecional. O cardioide é isso que a gente já falou. O supercardioide, ele aperta um pouco mais dos lados, pega um pouco mais na frente, ele acaba sendo mais direcional e evita um pouco nas diagonais. Ele, por causa desse achatamento, ele acaba captando um pouco mais atrás também. Então, se você tiver algum instrumento atrás e não quiser que ele apareça, não é uma boa ideia você usar um supercardioide. O figura 8, ele é um microfone, ele capta. De forma igual na frente e atrás e rejeita dos lados. Então ele seria legal para captar um diálogo entre duas pessoas que estão de frente. Ou dois instrumentos, um na frente do outro. Você tem o omnidirecional que ele capta de forma igual para todos os lados. Quando você olha o microfone que nem esse dinâmico, a frente é essa. E quando você olha o microfone que nem esse condensador, a frente é essa, onde tem o logo. Não é aqui. Você não. Tem um microfone que tem a frente aqui. Não, você tem um microfone que tem a frente aqui. Então, esses são os padrões polares. Cardioide, supercardioide, figura 8 ou bidirecional e omnidirecional. É muito importante você saber qual é a figura de captação do seu microfone para você evitar a reflexão de uma superfície reflexiva próxima ou você evitar o vazamento de um instrumento próximo que você não quer. Por exemplo, para captar uma bateria, para você evitar que vaze o som do chimbal no microfone da caixa, o ideal é que você use um cardioide e que esse cardioide esteja com a parte de trás apontada para o chimbal, porque é ali que o cardioide rejeita